Um curso na Udemy sobre adicionando valor aos códigos. Então, aqui eu estou falando mais especificamente para os inscritos do outro canal, que eu também convidei, né, para vir para esse. Então, vou deixar um link lá também. Então, muito provavelmente esse vídeo também vai ficar disponibilizado nesse outro canal, ou talvez uma cópia, um pedaço. Então, eu estou pensando em disponibilizar, estou pensando em criar um novo curso, um curso, na verdade, aqui no outro canal. Esse canal já tem dois cursos, o outro canal ele não tem nenhum curso. Então, eu tô querendo criar um curso especificamente sobre adicionando valor à linha de código. E o que quer dizer quando você adicionar valor? Adicionar valor à linha de código é exatamente isso que eu estou fazendo, que eu fiz no meu postdoc. Porque se você pega os meus códigos que eu vi no meu postdoc, eles são apenas, vamos supor que você pega os códigos, são apenas códigos de computador. Mas a beleza por trás, ele está no fato de que ali tem um histórico, vamos dizer. Então, esse valor que eu falo adicionar valor à linha de código, ele vem da área de engenharia do produto. Na área de produto, a gente fala de agregar valor. Por que que, por exemplo, a Google, como empresa, é tão cara? Até mesmo comparado, se você pega a Google e compara com a Petrobras, por exemplo, que é chamada de commodity, a Google, Apple, todas essas empresas, elas têm um valor de mercado enorme, que bate de baleada muitas empresas enormes brasileiras. Isso é porque eles têm o que a gente chama de valor agregado. Então, ou seja, eles têm um produto que foi necessário tecnologia, inovação para poder conseguir. Não é um produto que você achou na natureza de forma aleatória. De certa forma, que o petróleo, cana-de-açúcar, são produtos que não dependeu da inovação. Eles são produtos que são tirados da natureza, meio que um presente, se preferir, um presente de Deus, e alguém vai lá e usa. Então, quando você fala de adicionar ou agregar valor, né, que seriam duas palavras diferentes, mas dá no mesmo, seria você a colocar valor aos seus códigos. E de onde que vem esse valor? Em geral, esse valor vem de uma experiência. Eu tenho alunos que vêm comigo, apareceu comigo com ideias nas aulas, e você vê que cada pessoa vê o mundo de um jeito. Isso tem a ver com sua experiência profissional, com sua experiência acadêmica. Então, no meu caso, eu agreguei valor às minhas linhas de código em JavaScript usando o conceito de biologia computacional. Que é o tópico desse canal, né? Que é biomatemática, bioinformática. Então, ou seja, agregar valor seria isso, seria você não somente programar, porque assim, você pode pagar as pessoas para poder programar para você. E nem é tão caro, você pega o quanto que um programador ganha, não é tantas coisas assim. Tem gente trabalhando assim, eles falam em inglês, né? Working for peanuts, né? Trabalhando por amendoins, né? Que é uma expressão de inglês lá. Tem aquele tal de Upwork. Eu já pensei também em tentar alguma minha sorte lá, porque eu estou por enquanto com freelancer, mas você vê que as pessoas falando é muito baixo que você ganha, porque programar em si é um trabalho meramente mecânico. Mas o que diferencia, por exemplo, a Google, a Facebook de outras empresas, né, porque são empresas baseadas em linhas de código, mas ali está inteligência, pesquisa. É por isso que eu falei, tem um dos vídeos meus sobre a criação de pacotes NPM. Eu comparei essa criação de pacote NPM com a publicação de um artigo científico. Porque um artigo científico ele pode ser um punhado de letras, mas ele é mais do que isso, porque tem linhas ali de. Inclusive, a gente paga às vezes para poder publicar nossos artigos. O último artigo que eu publiquei, assim, eu não paguei, quem pagou foi a Fiocruz, custou R$ 20.000 só poder publicar o artigo, sem contar o tempo de pesquisa que você levou para poder fazer o artigo. Então, os pacotes da NPM você pode ver como pesquisa. Então, agregar valor à sua linha de códigos é isso. Então, eu pretendo falar, por exemplo, diferentes formas que os valores são agregados. Então, eu posso lançar um curso na Udemy ou vídeos nesse canal. Você pode falar o que você acha, mas muito provavelmente eu vou lançar isso no outro canal lá do IDEA CodeLab. Então, se você gosta de programação web e muito mais, dá um pulo lá e talvez você vai gostar. Então, deixe seu feedback, o que você acha desse assunto nesse canal ou no outro canal, né? Nesse canal, eu me refiro ao canal do IDEA CodeLab. Mas nesse canal também você pode se expressar.